Enquanto você vai gravar o TikTok, quando tiver pessoas que me envolvam no TikTok, como por exemplo, toda a equipe de League of Legends, Bianca, e são as únicas pessoas que eu vejo na quarentena. Acho que é isso. Sabe dançar sozinho, não? Cara, é que eu acho legal e engraçado gravar com gente, mano. Com outras pessoas. Você dá mais risada. Pô, você tá ali interagindo com alguém. Agora eu não vou. Não tenho essa mania ainda de parar minha câmera aqui. Hoje eu irei gravar um TikTok. Aí eu posiciono minha câmera aqui. Começo a dançar. Não. Tô contra uma Kali. Kalizinha dos cria, né? Qual skin da LeBlanc que dá mais dano? Sem skin. Só joga sem skin. Todo dia alguém pergunta se ele namora a Taiga. Já falei, guys. Pelo amor de Deus, última vez que eu vou falar. Só de segunda a segunda, tá? Puta merda. Esse cara é foda, hein, velho. Tem que fazer perguntas e respostas aqui, né? Tem que fazer perguntas e respostas. Tem uma Karma D? Karma D? Legal. Ai! Ó o Creep Block, mano. Olha esse Minion, velho. Ai! Mas não tá de Smart Cash, cara. Que isso? Caralho, vacilação esse R sem Smart Cash, hein, mano. Olha. Olha que eu brinco com você. Ó. Tira a pink na sua cara, Xinzal. Tenho medo de você, não. Pera, Kali. Se nem olha o chat. Porque eu tenho que fazer essa play bonita aqui. Como que eu vou fazer essa play magnífica pra vocês, pra mostrar uma gameplay dessa e olhar o chat ao mesmo tempo? Não tem como, né, amigão? Uma coisa de cada vez. Calma aí, pô. Não tem como. Ou gameplay ou conversa. É um dos dois. Os dois juntos, você me complica, velho. Não tá tendo nenhum nem outro? Aí é foda. Aí é streamer lixo. Vai fazer o quê? Ficou louco, maluco. Caramba, hein? Quase morri ali. Por pouco. Mais pouquinho de força ali, eu morria. Sim, com essas mudanças dos itens de mago, será que eles vão aparecer mais? Com certeza. Mago normalmente já é mais roubado. Aí buffam os magos, tá ligado? Que delícia, porra. 600 de gold. O cara tá contra uma riva e tem um bagulhinho de MR, velho. Porra, é essa? Uai, Nar, uai. Mudar a base que agora o bagulho tá louco, tô bem forte. Cara, meu time tomou engage ainda, velho. Aí foi foda, hein, rapaziada. Que é isso, time? O que tá acontecendo aqui, velho? Sai, cara. Nar chatão, mano. In-house tá quente hoje, Steam. Vários pró. É verdade essa parada aí? Confere? Confirma? Eu de Riven. Eu inteirinho de Riven. Confirma? Ah, legal. Então deixa eles lá jogando. O cenário tá indo também, então. Pô, vou ter que fazer uma void de segundo item aqui, hein, velho. O cara rushou uma Force of Nature ali. Contra Riven, foda-se. Tá nem aí. Challenger é mais importante? Ah, não posso meter essa que eu não tô Challenger. Grão-mestre é mais importante. Se eu tivesse ult, eu matava, velho. Mano, esse Nar, velho. Sai daqui, maluco. Nar fica em cima de mim, velho. Chatão esse cara aí. Mó desagradável. Vai fazer teu jogo pra lá, mano. Oxi. Oxi. Tá vendo os itens, hein, amigão? O que que você vai comprar? Aproveita que foi pra base. Aproveita. Você vai morrer, desgraça. Você também, Akalizinha. Ô, filha da puta! Alguém dá dano aí nesse Baron? Só pra testar o negócio.
Mata ele, assassina. Assassina. Mata. É o kite do Gordox. Morreu. Caralho, que doideira, os caras estão se matando full, velho. Veio um de cada vez. Fizeram a fila e vieram um de cada vez. Nem vou dar dano, não. Drag de fogo. Imagina, pouca coisa. O que tá acontecendo aqui? Ah, mano. Esse cara me ama, velho. Sinar me ama, tô falando. Sinar me ama demais, velho. Aí, ó, o combo que a gente tomou aqui. Penta kill? Penta kill? Penta? Ai, a Leona deixou ele. Era penta, hein? Era penta. Era penta ou não era, chat? Acho que era penta. Tim, todos te amam, você não entende? Não, não consigo entender, velho. É foda. Onde ele tá já? Na minha cola, de novo, né? Óbvio. Todo mundo bot. Maravilha. Ah, os caras lutaram sem a caixa, pô. Aí é... Porra. Eles ajudaram a gente. Ah, a caixa tinha isso aqui, mano. Max Drinker, nem tinha visto. Por isso que ela não morre, velho. O cara tem Max Drinker. O cara tá mó forte, achando que é uma caixinha cagada, velho. Uma caixa boladona aqui. Então toma. Vai base de novo. Meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Meu cara amigo Torroco. Mano, o Nar vai me dar chase? Cara psicopata, velho. Morri. Deitado. Nossa, ancião ainda. Que maravilha, hein, time. Olha que beleza que vai ser agora. Um QR na caixa e a gente mata ela. Vocês querem ver essa palhaçada? Eu vou fazer. QR morreu. Coringa. Foi minha outra personalidade rindo. My bad. Caralho, Leona. Você joga ou dá aula? Que porra é essa? Puxa bot, Riven. QR. QR na caixa morreu, hein? Vamos ver se vai? Ah, na Kali eu não quero, velho. Calma, time. Não mata todo mundo não, velho. Espera. Não morre também, legal. Não vai dar pra matar a Kai'Sa. Tá, vou matar qualquer um, vai. Pronto. Cadê? Matou o 7. Mata todo mundo. Mata todo mundo essa porra. Achou fácil? Eu também. Foi só o básico esse jogo aqui.